pedir a você que acompanha o blog da Cidadania que nos ajude na reta final para chegarmos a 500 mil inscritos no canal. Estamos com 494 mil, só faltam 6 mil inscritos. Fazendo isso, você fortalece a mídia alternativa e progressista de esquerda contra a força do dinheiro da extrema-direita que fez bombar os canais reacionários e golpistas na internet. Vamos lá, vamos virar essa marca de 500 mil inscritos no blog da Cidadania, um dos blogs políticos mais antigos do Brasil, fundado em 2005. E vamos lá então às informações. Boa tarde, senhoras e senhores. Hoje é 26 de setembro de 2023. São 16 horas e 15 minutos. E a notícia bomba da hora é a de que Bolsonaro mandou quebrar sigilos de Lula e investigar a ele e aos filhos ilegalmente na véspera do segundo turno. Órgão e coronel afirmam que procedimento é comum em eleições e também necessário para garantir segurança do povo, mas não cola. Militares do Gabinete de Segurança Institucional da Presidência da República durante o governo Bolsonaro levantaram dados sigilosos sobre o então candidato Luiz Inácio Lula da Silva, oponente de Jair Bolsonaro, e seus familiares na véspera do primeiro turno das eleições de 2022. O dossiê consta em uma comunicação recebida por e-mail pelo coronel Vanderly Batista da Silva Júnior, então diretor adjunto do Departamento de Segurança Presidencial do GSI. O militar foi um dos servidores exonerados após ter interagido com golpistas durante a invasão ao Palácio Planalto em 8 de janeiro. Procurados, o órgão e o coronel afirmam que o levantamento subsidia o planejamento da segurança do possível presidente eleito. Que conversa fiada, eles foram procurar alguma coisa contra ele e o Bolsonaro